E aí, pessoal, vamos ver o resultado da nossa Oatmeal Stout com cevada torrada, cacau e ver que pela cor ela ficou marrom escuro. Depois da abertura do canal, vamos ver o resultado da cerveja? Salve, salve pessoal! Mais um vídeo da família Net Cervejas Artesanais e hoje nós vamos ver o resultado da nossa Oatmeal Stout com cevada torrada e cacau. Como vocês viram aí na abertura do vídeo, a cor ficou fora do padrão. Vocês vão ver na descrição do vídeo também o link do vídeo que foi fabricado de cerveja e a ideia do extrato de malte. Eu tenho certeza que o extrato de malte funciona, mas eles precisam de algumas observações. Então eu tentei aproveitar ao máximo os maltes para com menos malte possível fazer mais cerveja, tá bom? Mas como aqui no canal os erros que a gente comete, as imprecisões podem servir de um alerta, de um outro motivo diferente para vocês fazerem uma cerveja completamente diferente, eu fico feliz de poder ajudar, tá bom? Antes de abrir a garrafa, eu queria comentar que essa cerveja ela foi envasada no nosso quinto curso de cerveja, quinto curso de fabricação de cerveja, curso básico. E como de costume, quero agradecer o pessoal, quero agradecer ao Pedro, ao Marcos e ao Rafael por terem participado. Assumi o compromisso com vocês lá, o que vocês precisarem, mandam um zap pra gente que a gente vai ter o maior prazer em auxiliá-los nessa nova jornada cervejeira. E tradicionalmente eu quero agradecer também, fechar as mensagens aqui, vacilo. Eu também quero agradecer também a Carol, o Miguel e a Kátia pelo tradicional e costumeiro apoio para poder ajudar nas harmonizações, tá bom? Então, muito obrigado, pessoal. Fico muito feliz de estar sempre conversando de cerveja e estar sempre formando mais pessoas no universo da cerveja, tá bom? Agora, sem mais demoras, vamos aqui abrir nossa cerveja. Pessoal, eu vou comentar aqui no vídeo, tomara que eu não queime a língua, mas teve pontos bastante positivos nessa cerveja aqui, tá bom? Bem carbonatada. Ó. Não, pessoal, quase que eu fiz uma bagunça aqui. Tá vendo, pessoal? Talvez pela câmera não pegue, mas ela tá no... Eu vou ser otimista que ela tá na faixa inferior do estilo. Ela tá lá naquele limite de tal marrom, mas eu gostaria que essa cerveja ficasse mais escura, ficasse uma cor preta, tá bom? Mas assim, não desmerecendo em nada a cerveja, tá bom? Tá vendo? Ótima formação de espuma, boa carga de aveia, de proteínas, ajuda nisso, dá uma ótima formação de espuma. Uma cor que tá no marrom bem escuro, ó. Então, pela câmera dá a impressão dela tá mais escura, mas eu acho que o estilo, ela podia ficar um pouquinho mais escuro para poder adequar o estilo, tá bom? Ah, pessoal, e a grata surpresa aqui. Digamos assim que sem querer, eu fiz tipo uma Brown Ale. E sem querer mesmo, que a gente queria uma Oatmeal Stout. Ela tá com um cheiro de toffee, muito gostoso, lembra um caramelo, muito provavelmente por causa da combinação da cevada torrada e do cacau, mas tá assim, tá... Eu não percebo chocolate, mas percebo esse toffee, tá... Nossa, se você beber cerveja aqui, sem sacanagem nenhuma, dá a impressão de ser uma cerveja inglesa, né? Uma Brown Ale, essa pegada de toffee, caramelo. Um dos exemplos que a gente errou o estilo, mas a cerveja ficou sensacional. Modéstia à parte. Posso, o pessoal do curso também ganhou uma garrafa dessa, vai poder comentar sobre isso. Pessoal, o aroma da cerveja já pagou todo o investimento da cerveja, está muito gostoso, tá bom? Eu acho que essa combinação do cacau, depois quem fizer comenta para poder falar. Agora vamos pro gosto da cerveja. Pessoal, uma Brown Ale mesmo, assim, na minha opinião. Tá muito gostosa. Eu acho que para virar uma Oatmeal Stout, ela tinha que passar mais aspecto torrado e tá mais escura. Mas a cerveja tá espetacular. Modéstia à parte, ó.
Dá pra ver a cor dela aqui. Na câmera sempre escurece um pouco, mas tá um marrom mais escuro, tá bom? Pessoal, essas eram minhas considerações. Na descrição tem a fabricação dessa cerveja. Qual que foi a ideia de tentar aproveitar um malte que eu fiz um extrato? Sobrou aquele malte, eu não ia desperdiçar. E a ideia é assim mesmo, que a gente tente customizar e fabricar a cerveja da melhor maneira possível. Tá bom? Então tá tudo aí na descrição. Acompanha. Se não for inscrito, dê essa moral pra gente. Inscreva-se no canal. Compartilha com um colega cervejeiro. Fala, pô, o cara faz uma cerveja diferente lá. A cerveja dele não dá certo, mas ele vai lá e comenta a cerveja. Faz esse favor pra gente, tá bom? E agradeço demais quem ficou até o final do vídeo. Como eu disse, se não for inscrito, inscreva-se. Compartilhe esse vídeo nos canais cervejeiros aí, de seus colegas e tudo. E ótima cerveja a todo mundo. Fique todo mundo com Deus e valeu!